Olha só, hoje tem Giro do Black e é em homenagem ao Dia da Música. Comemorado essa semana, ele vai bater um papo com a galera que está lá na Praça da Bandeira, levando o seu estilo musical preferido. Você sabe qual é, ó? É o reggae, meus amigos. Vem pra cá, Tony Black. É o Giro do Black pra você. Olha, já dá aí para sentir, Tracy, minha apresentadora preferida, já o som do reggae, ó. Olha o reggae aqui, ó. Já no centro da cidade, Praça da Bandeira. Quarta-feira, Dia da Música. E hoje, sexta-feira, a gente repercutindo aí o Dia da Música. Qual é o estilo de música seu? Você gosta do quê? Gosta do samba? Gosta do reggae? Olha aí, gosta do axé? Olha aí, que beleza! E aí, nós estamos ao vivo para o planeta inteiro aqui, direto da Praça da Bandeira. Muita gente trabalhando, muita gente chegando para o trabalho. E aí, as pessoas se divertindo, as pessoas trabalhando. E ó, a gente vê já a chegada de muita gente aqui ao centro da cidade. Mas vamos curtir o reggaezinho. É o Dia da Música na quarta-feira. He's gonna want British Majesty. Be gonna tell his true story. A burn a canigroring in a Mount Zion. Agora vamos ver aqui, acompanha a gente também, tenta acompanhar a gente, né? Vamos ver qual é o gosto musical das pessoas da nossa Teresina, da nossa capital. Qual é o ritmo de música que você gosta? Forró. Forró? Então você gosta de um forrozinho. Ah, que beleza. Que esse, não sei se é casal, se são amigos, mas não interessa. É um casal porque são duas pessoas, um homem e uma mulher. Irmão, como é que é seu nome? Lucas. Lucas, nós estamos aqui ao vivo para o planeta. Qual é o som que você curte? Qual é a música? Quarta-feira foi o Dia da Música. O que é que você curte? Sertanejo e forró. Sertanejo e forró? Exatamente. Arrisca aí um forrozinho aí, um sertanejo. Não arrisca nada. Não, não. E você gosta do quê? Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qual é música? Menos o quê? Menos reggae. Não gosta do reggae? Pois olha aqui pra mim, ó. Olha aí. Ah, mas eu tô te respeitando, claro. A gente respeita as pessoas. Vem aqui, Tim. Ei, Tim, tu é do tempo antigo, tu gosta do quê? Forró e reggae. Forró e reggae? É. Dá pra dançar um reggaezinho, deixa eu ver. Quando eu danço. Deixa eu ver só um reggaezinho, vai, arrisca aí. Não, arrisca só um passozinho aí. Tá todo mundo feio pra estar dançando. Tá dançando? Mas e o forró dá pra dançar? A forró dá pra dançar. Vou ver, deixa eu ver aí, vai. Forrozinho, vai. Olha ele no forrozinho aí, vai. Vai. Olha aí, três, o forrozinho. Que beleza. Então tá aí. Quarta-feira foi sim o dia da música. E aí nós hoje aqui conversando com as pessoas, vendo que as pessoas aqui da praça conversando. A senhora tem uma música que a senhora gosta, um ritmo? A senhora gosta do forró, do samba? O que é? Forró. Forró? Então sou muito forró? Somente ali no projeto. Ah, o forró dos velhos, a senhora vai lá. Papai, deixa eu ver aqui como é que é o forrozinho. Vai, só um trisquinho pra mim, vai. Vai. Olha aí, garoto, que beleza. E aqui é o nosso trio. O seu nome é, irmão? Jonas Raiz. Jonas Raiz. Deixa eu perguntar por que, só pra você dizer, mas eu sei, te conheço de muito tempo. Jonas Raiz, você tá sempre onde, Jonas? Eu estou sempre fazendo um som por aqui em Teresina. A gente faz o som no litoral piauiense, certo? Já é 9 anos de resistência no cenário reggae do Piauí. E é a qualidade, o som, a gente compõe, a gente interpreta os nossos saudosos artistas que marcaram na cena do reggae, como Bob Marley, Peter Tosh, Bonnie Wailer, essa galera que e outros demais também se expandiu no Brasil, o reggae também se expandiu por todo o mundo. E essa é a mensagem positiva que a gente tem para mostrar através da música. Tá certo, deixa eu ver aquela aqui, ela tá conversando com alguém de casa. Amiga, bom dia. Estão acabando de me ver na televisão. Aí, estão acabando de ver você. Você mora onde é? Onde eu é que você mora? Eu moro lá na Santa Maria. Santa Maria, Santa Maria da Codipe ao vivo, olha aí. Em casa, manda um abraço aí pra casa aí. Um abraço aí pro meu irmão, pro Paulinho, que tá me vendo na televisão.
Black, o programa. Você gosta de reggae também? Não, eu gosto de. Não, vamos aqui um reggaezinho nós dois seguir. Chega aqui, meu filho. Ei. Tá em casa, curtindo a gente. Aí, deixa eu ver. O professor tá ouvindo a gente. Vai, meu filho. Tira aí um bobo mais pra nós aí, qualquer coisa aí. Vai, vai. Pode, Joel. Vai, Joel. Vai, Joel. É melhor ficar aqui, né, Joel? Quarta-feira, dia da música. E aí, a gente aqui mostrando na praça. Pode encostar, Chimbinha. Vê sem medo, meu filho. Não tem problema, não. Você tá na equipe, pode chegar lá. Dance, dance, reggae music, a vida é boa, vamos curtir a sexta-feira. Sexta! Yeah. É a Praça da Bandeira, menino! Joelma! A energia. Tá aí, gente! Bora lá! Pra você de casa, toda sexta-feira. Roda a vinheta com o Giro do Black pra mim, por favor! O Black é isso, né, gente? É uma personalidade do jornalismo piauiense. Essa pessoa que informa, mas que também entretém todo mundo, né? Ele tem esse jeitinho que é tudo dele. Sexta-feira tem muito mais Giro do Black pra você, tá bom?